casa. Ah, filha da puta. Ué, essa temporada agora, depois que a Miss Mazinha levou no mato aí, que tampou aí, não sei onde foi na remoto, foi aqui. Tá aqui. Tá aqui, né? Então, depois dessa vez lá, ele não foi em nenhum lugar que pra sair chega, não, velho. Não sei nem se quem tem direito, velho. Lá, tá com medo, Jax. Tá com medo, Jax. Tá com medo, Jax. E ele? Então, ali é mais difícil, né? Não, os dois, né? Acabou de virar esse canto. E às vezes virar dele aqui, grita alto pra caralho. Toda louca. E ó. Canta como filha da puta mesmo. Não, ele fica assim nervoso, assim, irritado. Olha aí, gosto de Deus mais daí. Cadê o boi na cara dele? Chamou ele na porrada. Filha da puta, tá aqui atrás. Mas tem que dar aquelas galinhas ali, né? Galinha ali, ó. Ah lá. Ele bate e volta. Isso, mané. Agarra agora pra te dar uma porrada na sua cabeça, vai ver, mano. Agarrando o coxinho de cabeça pra baixo. Eu tô vendo ele na chapada. Vacilão. Bate e volta. Ai, meu coco, pô. Já era, tomou. Né? Tá cabreirão de negócio. Também ali naquele agarrado é meio sem jeito, né? Sem enxergar. Ah, mas tem na grade que você pegar e tá bolado. Esse aí não é boa. Tô na boca, não dá chave não. O Mazinho tá dando muito tempo de Ah, posar não. na Nem gaiola. cantar direito. Ele tá cantando, mas ele tá pegando no carro.